Fala, povo de Deus. Bora pescar? Aqui, ó. Viemos de lá de cima, ó. Aqui tô levando um baldinho de trata aqui, um samburazinho. De repente pega uma tilápia, né? A tilápia é bom, né? Então vamos fazer um videozinho, mais um pra nós tentar botar no canal, né? Ver se pega uns peixinhos, né? Tá ali, ó, a Vanessa, o filhinho dela, o Cauã, a Rose. E vamos lá. Vamos tentar ver se pega uns peixinhos, né? Vai deixando o seu like, compartilhando o nosso vídeo. Se inscreva no nosso canal, quem não é inscrito aí. Vamos pescar com a gente, beleza? Olha aí, galera. Chegamos aqui, ó. Olha que lugarzinho bonito, ó. Nosso lugarzinho de sempre, né? Três bocas tá aqui. Vamos ver se nós pega uns peixinhos. Já vou jogar um trato aqui para nós ver se ceva. Para vir umas tilápia aqui. Vamos ver se vai dar, né, gente? Então, galera, a primeira mexidinha que deu aqui da hora que nós chegamos até agora. Deu uma mexidinha nessa boia aqui, mas foi tão minúscula que eu não sei nem se é peixe. A boia é grande. Pegou, foi um rosca aqui no meio. Primeira beliscada que tá dando na boinha aqui, ó. Só que a minha boia é meia grande. Limpou, ó. Limpou. Aí, galera. Peguei uma tilápia aqui, ó. Aí. Saiu a primeira do dia aqui, ó. A tilapinha. Tá vendo? Tem que parar o vídeo aqui pra poder tirar ela. Eu acho que vai dar uma tilápia aqui, galera. Onde vem uma tem mais, né? Vamos esperar um pouquinho, depois a gente vê. A boinha, galera, a boinha. Eu joguei soja com milho aqui, galera. Aí, poxa, a boinha afundou, eu perdi. Pô, caramba. É, que marcação, galera, perdi. Vamos ver se volta. Tem só um pouquinho de minhoca no anzol. Vê se eu pego agora. Vou colocar mais minhoca aqui, galera. Olha lá a boinha, galera. Peixinho ligeiro, galera. Peixinho ligeiro. Outra boinha minha tá mexendo ali, galera. Vem, vem, vem. Peguei aqui, ó. Correndo aqui, rosquei numa linha. Aí, mais uma tilápia, ó. Ui, caramba, perdi, galera. Putz. Eu achei que não ia escapar. É, galera, tá osso pra pescar, viu? Peguei uma tilapinha, perdi mais uma. Não deu mais nem um beliscão. A Rosa, a Vanessa e o Cauã foram lá pra baixo. Tá aqui, até o Jack tá aqui, ó. O cachorro do Cauã. A Vanessa, o Cauã, a Rosa. Mas tá feio, viu? Pegou mais nada, galera. Abri uns pocinhos pra atrair aqui. Botei uns bambuzinhos, mas nem... Nem sinal. Fala um oi aí, amor. Pessoal do YouTube. Olá, gente. Tudo bem? Hoje eu perdi porque eu fui a meia. Não peguei nada.
Mas tá tudo certo. Só de estar aqui na natureza, valeu. É isso aí, galera. Ó, tem uma boinha ali no outro pocinho. Eu botei uma varinha de traíra também. Uma varinha de traíra, mas nem traíra, gente. Nem nada. Que lugarzinho gostoso, ó. Vara pra todo lado, boinha pra todo lado. Os peixes não tá comendo mesmo, galera. E eu queria fazer um cevitezinho com as duas tilápias. Perdi uma ainda. Eita, pescador de lobó, né? Vou tentar aqui mais uma meia horinha. Quem sabe pega mais uma, né? Vamos ver. Deixa seu like aí, galera. Compartilha o nosso vídeo. Se inscreve no canal que não é inscrito. Se não pegar mais nada, fica finalizado o vídeo. Beleza? Deus abençoe todos vocês em nome de Jesus. Olha aqui, galera. Tá escurecendo já, ó. Olha aqui no meio do mato os limãozinhos, ó. Olha aqui. Tem uma sacolada de limão aqui, ó. Tá madurando e apodrece caindo. Olha aqui no chão. Olha aqui, ó. Uns limãozinhos miúdos, mas pensa num tanto de caldo que tem os limões, viu? Aí. Tá madurando. Tá no meio do mato perdendo. É isso.